Se parece muito semelhante, onde é que eu coloco então a energia? A gente coloca a energia no contexto e não na tradução. Às vezes a gente acha que para entender um idioma, a gente tem que entender todas as palavrinhas, cada palavra que é dita. Como se eu entendesse as palavras soltas assim. Mas não é assim que a gente entende e escuta um idioma, e é insuportável eu falar desse jeito, né? Então, o que seria a gente focar no contexto? Seria, enquanto você escuta alguma coisa, pode ser uma música, pode ser uma série, um filme, uma conversa de outras pessoas, uma conversa com você em francês, ao invés de você ficar tentando traduzir palavra por palavra, tipo, isso é isso, isso é isso, isso é isso, você vai focar nessas perguntas, que são perguntas contextuais, que vão fazer você prestar atenção naquilo que está sendo dito. Que perguntas são essas? A primeira delas é a pergunta quem? Em francês seria qui. QI. Isso vai ajudar a gente a entender de quem a gente está falando ou quem vive essa situação. Então, peraí, de quem que essa pessoa está falando? Quem é o personagem da história? Né? A gente pode fazer a pergunta de algumas formas diferentes. A segunda pergunta seria a pergunta quando? Quand? Deixa eu escrever essas perguntas em francês para você ter também. Eu vou escrever todas elas numa mesma linha, tá? Qui, quand, où. Aí está. Elas vão aparecer aqui embaixo em francês, tá? Na ordem que eu vou falar em português. Então, quem, quando? Esse quando, e uma coisa interessante de você saber é que nem sempre você vai conseguir responder a todas essas perguntas. Mas se você tenta responder essas perguntas, você já vai estar no caminho do entendimento do idioma. Quando vai ajudar a gente a localizar no tempo. Será que está falando de uma coisa que está acontecendo agora, que vai acontecer, que já aconteceu? Daqui a uma hora. Então, esses elementos vão ser importantes. A próxima pergunta, onde? Em francês fica o. E isso vai fazer com que você localize no espaço. É uma história que está acontecendo aqui na França, no aeroporto, na padaria, na casa da pessoa. Você não precisa entender todos os elementos, só o elemento central. Eu acho que está acontecendo em tal lugar. E a última pergunta, o quê? Né? Faltou a letra O aqui. O quê? O que é ou quais são as situações, a lista de ação, as ocorrências, o que de fato está acontecendo? E aí também, eu não preciso explicar com todos os detalhes, eu preciso ter a capacidade de prestar atenção no que geral. No que geral, que, o que em francês se fala quoi, tá? A gente tem duas formas de falar, mas uma delas é o quoi. Quando você foca o seu entendimento, foca a sua escuta em palavras semelhantes, palavras idênticas e nessas perguntas, você já vai ter avançado muito no seu entendimento. Mesmo que a pessoa fale rápido, mesmo que seja por telefone, mesmo que seja um nativo que está falando embolado, todas essas coisas. Agora, a gente tem algumas outras perguntas que não são ultra essenciais, mas que podem ajudar a gente a ter algumas ideias a mais. Por exemplo, com quem? Ou para quem? Deixa eu tirar isso aqui. Com quem ou para quem? Ou seja, será que essa pessoa de quem a gente está falando, está com outra pessoa ou está falando de outra pessoa? Outra pergunta seria como? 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 De que forma isso está acontecendo? Essas são perguntas um pouquinho mais avançadas. Então, à medida que você já conseguiu localizar as quatro primeiras, mesmo que alguma delas não tenha resposta, como eu já te falei, você vai partir para essas outras, porque essas outras vão te dar um entendimento mais refinado da situação, um entendimento maior daquilo que está sendo dito. Né? Mas, como eu disse, para você entender o contexto, você não precisa delas, você vai precisar daquelas quatro primeiras. Essas daqui são complementares, tá? Então, com quem ou para quem, como, de que forma isso está acontecendo, por que isso está acontecendo, meu porquê está escrito errado aqui, e outras perguntas que possam ser úteis. Para quando? Para onde, né? Depende da lista de situações. Então, se você já está com o francês mais intermediário ou um pouquinho mais avançado, você já pode usar essas e outras perguntas. Então, quando você escuta uma história, você não vai tentar traduzir palavra por palavra, você não vai querer entender cada coisa que é dita, você vai se apoiar no semelhante, se fazer essas perguntas. Ah, tô falando da Maria. A Maria tá viajando. Você vai pegar alguns elementos e isso vai fazer com que você foque no seu entendimento. É importante você conhecer a lógica da compreensão. Seria isso.
A lógica da compreensão é um caminho no qual você vai se apoiar. Primeiro, você não precisa entender cada palavra. Segundo, é preciso procurar compreender o contexto. Quais são as maneiras de continuar prestando atenção? E aí eu já vou te dar algumas dicas aqui. E perguntas para seguir uma história ou uma conversa. Esse terceiro ponto, que é a única coisa que a gente ainda não conversou hoje, é quando bate aquele desespero, você escuta alguém falando francês e imediatamente você começa a pensar que não está entendendo, que a pessoa está falando rápido, está falando embolado, que socorro, meu Deus do céu. Aí é hora de você respirar. Se você tiver em uma conversa cara a cara, você pode pedir para a pessoa falar mais devagar. E aí, como você faz isso? Vou escrever a frase aqui. A gente fica, às vezes, com uns tabus, né? Achando que não pode pedir, que eles vão levar mal. E de forma alguma. É importante que a pessoa saiba que você não está entendendo. Então, se eu diria, Excusez-moi, vous pouvez parler plus lentement, s'il vous plaît? Isso significa, me desculpe, você poderia falar um pouco mais devagar, por favor? Vamos repetir? Excusez-moi, repete comigo. Excusez-moi, vous pouvez parler plus lentement, s'il vous plaît? S'il vous plaît? Vou falar a frase toda. Excusez-moi, vous pouvez parler plus lentement, s'il vous plaît? Desculpe, você poderia falar mais devagar, mais lentamente, por favor? Quando você, deixa a frase aqui. Quando você fala isso, você está abrindo uma ponte com a pessoa. Eu brinco que a gente às vezes cria escudos entre a gente e as pessoas e pontes. E o nosso objetivo com o idioma é sempre abrir pontes, porque é isso que vai fazer com que você fale com mais segurança, fale com mais naturalidade, consiga usar o idioma de fato. Então a gente precisa criar essa ponte. Ponte é uma abertura, uma possibilidade de comunicação. Quando você pede para a pessoa falar mais devagar, primeiro ela percebe que é importante aquilo para você, que você quer entender. Você não tá tipo, ai, não quero nem saber, não estou interessado, etc. Segundo, ela percebe que ela está falando rápido ou que ela está falando de uma forma que ela não consegue se comunicar. E o objetivo dos seres humanos é, de fato, a comunicação. É conseguir estabelecer comunicação uns com os outros. Então, aposte nisso aqui.